Your weapon contains my soul. Only you can wield it, Max. Go on, pick it up. Yes! On you go, Max. Felix is waiting. Your weapon can clear the path. Fala, meu povo! Nose aqui outra vez, e sim, galera, pula, Max, pula, Max, pula, Max! Isso começou com o Jimmy lá no Bully, já está com o John Marston e agora também com o Max. Galera, a gente pegou a caneta mágica no episódio passado e a gente vai continuar aqui agora. A caneta vai nos ajudar a libertar o nosso irmão das garras do Mustacho. Segundo episódio, vamos lá, ele tá pedindo pra gente apertar o RT e aí nossa canetinha, a gente faz alguma coisa aqui, aperta o A e sobe. Pode criar e também pode destruir. Segura o RT e destrói as coisas. Beleza, parece que nossa canetinha vai nos ajudar bastante aí. Vamos ver o que que dá. Eu acho que a gente tem que... Eu acho que dá pra gente subir a partir de agora. Então a gente vai poder criar coisas no cenário pra gente poder ir avançando. Tô entendendo já. Beleza. Deve ser a areia movediça isso, né? E a velhinha tá guiando a gente. Y, a gente destrói um olho. E eu não sei como que isso funciona e pra que que a gente fez isso, né? Terminado. Pra que serve isso? Ah, entendi. São tipo os olhos do Mustacho. Ele tem tipo um computador lá que ele vê tudo no mundo. E a gente vai destruindo olho por olho pra que ele não tenha mais vigilância sobre nada. Então, vamos lá. Vamos criar mais uma parada aqui pra gente poder passar pro próximo obstáculo. Nossa, quase caiu. Essa porra aqui também vai cair. Nossa, velho. Mas como eu disse, o jogo tá bonito. É bem divertido. Olha, tem mais um olho ali, né? Será que dá pra gente criar alguma coisa aqui pra subir? Acho que não, né? Como é que eu vou chegar naquele olho lá? São dois olhos, velho. Já temos um desafio aqui pela frente. Talvez a gente subir... Ahá! Tive a ideia. Vamos lá. A gente pula aqui. Se a gente pular aqui... Acho que não dá pra gente pular aqui pra trás. Vamos ver se a gente consegue subir mais um pouquinho. Ah, não dá pra subir, galera. E se a gente destruir? Ahá, destruímos. E aqui a gente sobe de novo... acho que não deu certo. Pera aí. Tinha que destruir de novo. Subir. Aí, agora acho que vai. Beleza. Que isso? A gente pode empurrar isso e subir nisso. Tá, como que eu vou fazer pra chegar até lá? Eu tenho que derrubar isso, né? Se tá aqui no cenário é pra ser derrubado. Ah, entendi. A gente encosta essa porra aqui. E acho que daqui dá pra gente subir, né? Pra arrancar os olhos. Ah, tô dizendo. Beleza, então a gente tem que ir arrancando os olhos e fazendo esses mini puzzles aí. Eu acho que pode ser bem promissor esse jogo aqui, velho. Eu gosto de jogos assim que exigem um pouquinho de raciocínio. Então vamos lá. Quase caí, né? Aqui dá pra gente passar por baixo. Temos que destruir isso aqui. Pegar a caneta e subir aqui. Eu fiquei muito, muito grande. Beleza, o Max ele pega na borda e já escala, né? A gente tem que ir criando aqui uns... Ah, parece que a gente tem que subir lá naquele maiorzinho lá, né? Vamos ver. Opa, quase que eu caí. Vou ter que ir fazendo um maior que o outro aqui. As escadinhas. Por enquanto bem simples, né? Talvez vá aumentando a dificuldade da parada. Que isso? Que bicho é esse, velho? Será que dá pra gente matar ele? Não, né? Aqui acho que dá pra gente subir.
Beleza. Tem algum olho aqui embaixo? Não, né? Então vamos lá. Não vou garantir que eu vou pegar todos esses olhos, não, porque... Parece que tinha alguma coisa ali embaixo também, galera. Porra. Olha só, quase que a gente se ferra agora aqui. Dá pra gente vir pra cá pra baixo? Não, né? Ah, só dá pra descer aqui? Tudo bem. Ai! Que susto, velho. Como que eu vou descer aqui agora? Numa pedra aqui, mas parece que dá pra gente usar aqui. Olha só. Beleza. Deixa eu ver se dá pra gente empurrar a pedra até ali e a gente sobe. Legal, usando os elementos do cenário aí. Subindo. O que mais que nós temos? Não dá pra descer, a gente tem que ir pra cá. Vamos ver. Será que a gente pode cair aqui? Vamos lá. Ai, meu Deus do céu, que bicho maldito é esse? Como que eu faço? Só pular ele? Ai, morri, velho. Ah, mas é bem rápido aqui o loadzinho, a gente nem demorou muito. Vamos lá. O que a gente tem que fazer com esse bicho aqui pra gente passar? Ah, tá, então vamos ver aqui se ele vem me pegar. Ele vem me pegar. Eu pulo pra cá e você cai. Ah, não cai não? Pera aí. Se a gente botar aqui, a gente derruba ele, não derruba não? Vem cá, bicho maldito. Vem cá. Vamos ver. Como eu esperava, derrubei. Agora é só a gente passar, né? Beleza, conseguimos passar desse infeliz. Vamos ver aqui. Coloca isso aqui. Sobe. Tem mais uma parada pra gente subir aqui. Tem um olho aqui, vamos pegar ele logo, né? E vamos ver quantos olhos são, velho. Eu não sei o número exato dessa porra, mas talvez mostre aqui. 4 de 75. Beleza, depois deve dar pra gente voltar dessas porcarias aqui. De novo, o mesmo bicho, né? Ah, não! Ele caiu em cima de mim, esse maldito. Mas é bem rápido o load, até que é legal. Vamos lá, a gente sobe aqui. Já, depois a gente vai ter que subir naquela corda, né? Basta a gente... Chama ele aqui. Ele cai. Agora eu acredito que a gente sobe aqui. Calma, vamos destruir aqui. Vamos ficar já na posição. E consegui, velho. Agora tem que ser rápido aqui, maldito. Vai. Aê. Velho, bem legal, velho. Fala sério. Tô gostando bastante mesmo do jogo. Tá bem divertido. Não sei se dá pra gente pular aqui nesse lugar. Não, não dá não. Não dá não. Morreu pelo seu burro. Caiu na areia movediça. Mas tudo bem. Só descer aqui. Eu queria pular nesse lugar aqui, mas não deu certo, né? Mas a gente tem que... Pronto. Agora se a gente cair aqui, acho que tá de boa. Massa, massa. Dá uma levantadinha aqui. Tem um olho aqui, velho. Vou tentar puxar aqui. E a gente pega aquele olho logo, hein? Já pegamos 5 olhos já, velho. Esse é o 5º. E tem uma animação diferente pra cada um desses. Agora esse bicho aqui, velho. Conseguimos pular em cima dele, mano. Vamos lá. Você pode subir lá usando apenas 2 colinas. Como que eu vou conseguir subir usando 2 colinas? Não dá pra chegar lá. Ah, cavalo, você destrói aqui, né, o burro. E faz isso aqui. Destrói o outro. E sobe de novo. Ai, meu Deus, não! O animal, que bem, eu sou muito burro. Tá, de novo, vamos lá tentar. Sobe aqui. Eu tô fazendo as paradas muito grandes, velho. Muito agoniado pra passar logo. Não tem vida, né? O bom é isso. Pelo menos eu tô achando que não tem vida. Vamos lá. Vamos com paciência que dá tudo certo. Acho que se a gente destruir aqui agora já deve dar, né? Ou não? Tô achando que não. Vamos ver.
E dá pra puxar um pouquinho pra dar uma inclinada nele, olha só. Legal. Beleza, conseguimos subir. Félix está me esperando. E beleza, galera, passamos pro capítulo, pro quarto ato do capítulo 1. Então, eu já espero vocês no próximo episódio. Se você gostou, então, dá joinha favorita, compartilha nas suas redes sociais, me adiciona no Facebook, a gente bate papo super legal e se inscreve no canal se você não tiver. Não deixe de curtir a página do Nose no Facebook, que é por eu ter enviado meus vídeos. E é isso aí, galera, muito obrigado e até a próxima, se Deus quiser. Valeu, galera, abraço, fui!